por perto do seu pai. Por perto do seu pai. Final do primeiro tempo, Mercado Rosana 2, Tatureba 0, 2 gols do menino Ryan, camisa 19. O time do Mercado Tatureba vai agora para o intervalo para tentar organizar a equipe e tentar um empate, né? Tá perdendo de 2-0 e já queremos deixar aí o nosso agradecimento pessoal que está curtindo a nossa live através do site Paranatinga News, através do Facebook e TV Paranatinga. É no intervalo de jogo, 2-0 para cá. E vamos falar então dos nossos patrocinadores. Nós tivemos um probleminha de áudio, já estamos recuperando as imagens e o áudio também. Eu já queria mandar um abraço para o amigo Nezinho lá de Cuiabá, está acompanhando aí. Ele está procurando se ainda joga. Joga, Nezinho, joga uma bolinha sim, com certeza. Aqui, né? A gente está hoje aqui comentando, narrando essa partida aqui, a Copa do Comércio, mas nós estamos nativos aqui em Paranatinga. Os patrocinadores da transmissão do torneio da Copa Futsal do Comércio, Copa Jaime Moreira. NK Rolamentos e Retentores, 3573-2854. Paraná Equipamentos, Lava Jato e Locação de Máquinas. GB Serralheria, Certeza, só você ligar, 669-9927-1628. Ponto Certo, móveis novos e usados. Posto de Molas Concórdia, 3573-3498. Sermed, Serviços Médicos, Dr. Arlindo Rodrigues Rocha Júnior. E Bijuterias e Acessórios Paranatinga. Em breve, na Avenida Brasil, centro de Paranatinga. Jogão de bola que deu início no segundo tempo. Leandro. Caio com a bola. Leandro novamente. Leandro, tenta passar. Caio domina. Leandro. Rian, toma dele. Passou, bateu, ela pegou no Caio, sai. Russo com a bola. Russo, prende. Rian, faz a dupla ele. Rolou a Lisa, vai bater, bateu! Ela sai à esquerda do goleiro Maninho. A Nilson pega uma pancada da perna direita. E ela passa perto. Seria o terceiro gol do Mercado Rosana. Leandro. Caio. Tenta passar. Ela fica na mão do goleiro Igor. Russo. O Mercado Tatureba mexeu no time. Entrou o Gerson também. Russo. Ele prende, segura, recebe. É lateral para o time do Mercado Rosana, que vence o jogo 2-0. Maria Eugeni também está acompanhando, tá a nossa live ao vivo, diretamente do ginásio do Zerrão, Copa do Comércio. Anísio com a bola. Toca. Seria pro Rian, bateu. É escanteio para o time do Mercado Rosana.
ficou autorizado. Caio bate por cima da meta do goleiro, o Igor do Mercado Rosana. 2-0 o placar. Mercado Rosana 2, Patureba 0. Tenta o toque, bateu de cabeça. Mercado Rosana faz o terceiro. Alexandre. Igor toca. Ele desvia de cabeça na saída do goleiro Maninho. É o terceiro. Caio. Tenta aproximação de alguém. Ela vai sobrar. Vai sair o gol. Vai sair a Anísio. Bateu. Gol! Anísio. Fez a tabelinha na saída do goleiro Maninho. Ele rola no canto. Sem chance pro goleiro Maninho. Agora 4-0. Caio. Leandro. Jeff. Domínio. Tenta passagem. Adiantou e recebe a falta. E nosso agradecimento também a Margarete Alves de Souza. Também está curtindo a nossa live, está assistindo ao vivo. É a Copa do Comércio 2019, diretamente do Ginásio Bezerrão. 4, Mercado Rosana, Mercado Patureba 0. Gesto na bola. Ela para a direita do goleiro Igor. É, o placar está elástico, o Mercado Rosana está controlando bem o jogo. É lateral do time do Mercado Rosana. É, o Nezinho também lá de Cuiabá tá indo pra Cacilândia agora dia 25, tá sendo lá a Expo Cacilândia, né, Nezinho? Vamos encontrar lá então, Nezinho. Um abraço pra você. Caiu com a bola. Ele toca pra Gerson. Gerson vai tentar o chute, bateu e ele saiu pra fora. Um grande jogo na noite de hoje, diretamente do Ginásio Bezerrão, da cidade de Paranatinga. Todos que estão curtindo a nossa live, manda. É, já é a segunda trombada que o Maninho recebe, uma dividida, faz uma grande defesa, fica no chão novamente, sentindo. E a partida está paralisada. Assim foi feito. É lateral. Lateral para o time do Mercado Rosano, Russo para a bola. Anísio, Rian, trabalha, faz o toque. Rian novamente. Anísio. Um jogão de bola. Ele achou que o Rian tinha passado. E ela sai para a lateral. Maninho para a bola. Leandro com ela. Tenta a reação do Mercado Patureba. Perde o jogo 4-0. Gerson domina. Caio está livre do outro lado. Tentou. Não se antecipou. Vai vir 3-2. Está livre. Leandro com antecipa, corta, Russo vai para cima e joga para lateral, lateral para o time do Mercado Patureba. É o pessoal de Gaúcha do Norte também, lá de Campo Verde, Primavera, Barra do Garça, Várzea Grande, tudo curtindo a live. Diretamente de Paranatinga, Ginásio Bezerrão, Copa do Comércio 2019. Caio, tenta passar, bateu, ela explodiu no Anísio. É lateral para o time do Mercado Patureba. Aí de volta pro jogo, sai jogando com o Caio. Gerson. Leandro. Segura, prende, anuncia a marcação. Vai rolar, bateu.
Ela passa por cima da meta do goleiro Igor. É a pênalti de meta. Igor, Júlio. Júlio entrou, tá pesquisando o jogo. Recebe a marcação, dois em cima dele. Toma. Rian, vai virar. Jogo pegado, jogo brigado, ninguém dá espaço. Toma dele. Pulso. A marcação chega. Ele rola, prende, pisa. A bola fica com ele novamente. Passa o pé, volta lá atrás. Vem dois em cima dele, é lateral pro time do... O juiz pega a falta em cima do Gomes. É, a Lúcia Glória também da Silva tá curtindo a nossa live. O Rogério Mantovani também lá em Rondonópolis, né, Rogério? Curtindo a live aqui. É, o pessoal aí da... Curtindo a live da Copa do Comércio 2019, Paranatinga, Copa Jaime Moreira. É o Econo Brasil, o Rogério é o representante do Econo Brasil, é no estado do Mato Grosso, Paranatinga e vários municípios. E aqui está curtindo também com nós é o Lucas lá no... Curtindo a nossa live, diretamente lá do Jardim Panorama. O menino também lá... Sempre está curtindo, a Isaura também, lá no bairro União, está curtindo com a gente. Passando. Os patrocinadores da transmissão, MK Rolamentos, Retentores, 3573-2854, Paraná Equipamentos, Lava Jato, Educação de Máquinas, GB Serralheria, nossa missa César Teixeira, ponto 7, novos usados, posto de bolas concorde, 3573-3498. Ser médico, serviços médicos, doutor Arlindo Rodrigues Rocha Júnior e bijuteria, acessório de Paranatinga, em breve, com o meu endereço na Avenida Brasil, centro de Paranatinga. Mercado Leandro na bola, vem do jogo para o essa aqui fica até melhor, né? Pulso na bola. Júlio recebe. Pisa. Tenta o toque. Joga para Rian. Pulso, tenta o toque. Ela sai por cima. É o Laerte Padilha também está curtindo. Rosa Maria também. Bastante gente curtindo a live de hoje, hein? É ao vivo diretamente do site Paranatinga News, Copa do Comércio. Mercado Rosana com a bola. Rian, Russo, Júlio, faz a triangulação. Tenta o toque. Anísio está livre, recebe. Russo está livre do outro lado. Ele toca, faz a passagem. Passou livre, Rian, ele toca atrás. Russo toca um pouquinho atrás, ela, o Rian não consegue o domínio. Maninho. Toca com o Leandro. O Gerson pede, ele faz o toque, faz a passagem, ela segura. É lateral pro time do Mercado Rosana. Anísio. Volta com o Júlio. Toca. Toma dele, Taíde. Vai tentar o chute, Taíde. Vai tentar bater para trás. O Igor faz boa defesa. Rian. Anísio. Júlio. Domina, escapa, passa. Tá livre do outro lado, vai fazer, Maninho domina e tira pra fora. Maninho faz boa defesa, evitando o quinto gol do Mercado Rosana. É escanteio. Puxa com ela. Prende o jogo. Tá vencendo 4-0. Segura, valoriza a bola. Tenta o toque. Rian faz embaixadinha. O Dilei chega, toma. Leandro vai pra cima. Ela escapa, o Taíde não consegue dormir. É, o Taíde deixou escapar a bola, tava cara a cara com o goleiro Igor, poderia marcar o primeiro. Segue 4-0 o placar. Júlio. Jogo brigado, jogo pegado. Gerson, Taíde. Leandro. Taíde está livre. Tenta o toque. Recebe o direito. Ele deixa o Taíde. Vai brigando. Vai bater.
Falta novamente em cima do Billy. Mercado Novo na 4. Mercado Patreva 0. Vai ser autorizado. É falta que leva perigo para a meta do goleiro Willian. O Billy autorizou, vai bater, bateu. Gol! Tira da barreira, coloca no canto esquerdo do goleiro Igor. Ele não viu a bola, quando viu, pega no fundo do barbante. É o primeiro gol do Mercado Patureba. O Billy, 4-1 é o placar. Leandro bateu, gol! É, eu acho que nós vamos ter uma reação aí do time do Mercado Patureba. Menos de um minuto, faz dois gols. 4-2 é o placar. É, então, tempo de jogo, vamos aos nossos patrocinadores mais uma vez. O pessoal que está patrocinando a transmissão do torneio de futsal da Copa do Comércio 2019, diretamente do Gerardo. Paraná Equipamento, Lava Jato, Educação de Imagens. Ponto certo, novos novos usados. Posto de malas, concorda. 3573-5498. GB Serradoria, Serra da Empresa. 9-9927-16-29. Bijuterias e acessórios Paranatinga e em breve na Avenida Brasil, centro de Paranatinga. Primeira Copa do Comércio, 2019. É, o time do Mercado Patureba tenta a reação, perde o jogo 4-2. 4 minutos. Ainda falta 4 minutos, dá pra empatar e virar. Júlio. Russo. Segura. O Mercado Patureba vem pra cima, tenta tomar do Russo. É 2, o Dilei. Sobrou, tá aí, bateu prensado e ela fica com o goleiro. Foi no peito, Maninho. Segura, o Dilei faz a passagem, recebeu, Leandro recebeu, bateu de esquerda, escanteio. Escanteio, Thaís na bola. Agora que vai autorizar. 4-2 é placar no Mercado Rosana. Bola, Leandro, bate. E ela pega na mão. Vamos ver se foi fora da área ou dentro da área. O juiz da fora da área, quase pênalti. Ah! Os árbitros vão conversar. Os árbitros vão conversar. Pra ver, tá em dúvida se foi pênalti ou fora da área. Primeiro lance, ele deu fora da área. Aí na dúvida, os árbitros conversam e volta atrás e dá falta. Falta, fora da área. É falta que leva perigo para a meta do goleiro Igor do Mercado Rosana. 4-2 é o placar. Vai vir jogada ensaiada por aí. O Dilei na bola. O Leandro está do lado dele. Alex também. Thaíde está mais próximo dentro do gol. Vai autorizar, Odilei na bola, Alex tá do lado, rolou, vai bater de esquerda, Alex bateu, é, o goleiro Hugo faz boa defesa e joga para escanteio. Tá aí, já escanteio, Mercado Patureba, vai de toque, Gerson não acha a bola, ela sai pra lá. Júlio, chama o goleiro Hugo, ele devolve. Quebrada, passou bonito, escapa, bate cruzado. É tiro de meta pro goleiro Maninho. Alex, com o chapéuzinho, bate esquerda, bateu o golaço! No toque do goleiro, ele dominou, deu um chapéu, pega de esquerda, sem ângulo, por cima do goleiro Igor, faz um golaço. 4 pro Mercado Rosana, 3 pro Mercado Patureba. Tomou reação, o Dilei bateu. Rico acabou, a defesa sobrou. Gerson. Passa. Agora se abre de fundo. O jogo esquenta, a torcida vai ao delírio aqui no ginásio do Zerrão. O jogo
ligado, jogo pegado. 4-3 é pra cá. Alex, faltou o golaço. Desde o toque, pega no Russo. Sobra, o Dilei, Gerson, tenta o toque, passou por ele, bate cruzado e ninguém passa. Completar ela, passa na frente do gol, sai pra fora. E acaba o jogo. Final do jogo, um jogão de bola. Mercado Rosana 4, Mercado Faturema 3. Tivemos um jogão de bola na noite de hoje. É a Copa do Comércio 2019, Copa Jaime Moreira. É o nosso agradecimento a vocês se assistirem a nossa palestra, junto com a Direta Nova Ginásio Brasileiro. Copa do Comércio 2019, organizada pela Associação Comercial do Paranatinga, onde nós tivemos o Mercado Rosana 4. Mercado Patureba 3, e eu vou dar então os nossos agradecimentos aos patrocinadores da transmissão, todos vocês aí que curtiram, compartilharam com seus contatos. Terça-feira, na semana que vem, a partir das 20 horas do Ginásio Bezerrão, a nossa live ao vivo, diretamente do site Paranatinga News, do Facebook.